Oi, gente! No vídeo de hoje eu vou falar sobre o filme Resident Evil, O Hóspede Maldito de 2002. Eu confesso que eu já tinha tentado assistir esse filme um tempo, acho que ano passado, só que eu não gostei, né? E aí eu tirei logo o filme, nem dei chance. Então, quando foi essa semana, eu resolvi assistir esse filme. É uma franquia que eu sempre ouvi falar, mas eu nunca tinha assistido e nem acompanho sobre os jogos, então eu não sei muito sobre os jogos. Então assisti como se fosse um filme sem ser baseado em jogos. E gostei muito, né? Pela primeira vez que eu assisti. E olha que é um filme de 2002. Nesse filme aqui ele começa bem interessante. A gente tem a personagem Alice, né? No começo ela não sabe que esse é o nome dela. E aí ela acorda sem memória, ali com os flashbacks. E aí encontra um cara lá na mansão Spencer. E aí entram os policiais, né? E pegam ela e eles acabam indo pra Centro de Pesquisas da Colmeia, né, da Umbrella Corporation. E antes disso a gente tem lá a cena do começo, né, onde os funcionários dessa empresa, eles acabam sendo contaminados pelo vírus que ele vai passando pela tubulação, e aí o sistema lá da Colmeia acaba aprisionando todos eles, matando para o vírus não se espalhar com eles. E aí essa equipe de policiais são encarregados de ir lá, né, para tentar descobriu o que foi que causou isso tudo. E além da Alice, ela estava junto com um cara que era policial, se dizia policial, e um outro rapaz também para ir nessa missão acompanhar lá os policiais. O que eu gostei nesse filme, tipo, é o clima bem tenso, né? A gente sabe que aconteceu alguma coisa lá, e aí dá uma coisa de claustrofobia, né? Porque eles estão entrando ali num lugar fechado lá embaixo. E aí tem umas cenas, eu acho que eles, não sei se eles tinham pouco dinheiro pra fazer esse filme, porque em uma parte lá do filme tem hora que morre acho que uns 4 personagens de uma vez só, e aí só sobram alguns, e inclusive a cena da morte deles, pra vocês que lembram, né, a cena lá do laser, é baseado naquele filme que é Vibes Jogos Mortais, aliás, Jogos Mortais que é Vibes ele, que é o filme O Cubo. Que aí passa um laser e corta todo mundo. Então é interessante. Nessa cena eles se livram logo de 4 personagens. Inclusive eu pensava que um desses personagens era um dos protagonistas, né? Mas acabei que me enganei e ele não continuou no filme. Aí depois que morrem esses personagens, né? Ficam só mais a Alice, outros 3 caras e também a... Esqueci o nome da atriz que ela faz até Jogos Mortais. Não, que faz até Velozes e Furiosos. Esqueci o personagem dela agora. Mas o papel dela também é bem legal aqui no filme. E daí, dessa parte em diante, fica muito interessante porque tem a parte lá dos primeiros zumbis, né? Que vão aparecendo ali pra deixar a trama interessante. Tem lá aquela outra coisa, criatura que tava lá escondida. Então fica muito interessante eles tentando escapar. E já a Alice ali se recordando ali das algumas coisas. Então aquela parte é bem emocionante. Tem umas cenas bem emocionantes na hora que uns são atacados pelos zumbis. Amei, amei essa parte. Eu realmente me arrependi de não ter assistido esse filme antes. Aí eu gosto também da cena final, né? Tipo, esse filme é que ele não revela tantas coisas, mas ele te diz o básico, pelo menos sobre o vírus ele fala. Ele fala bastante coisa que nesse filme explica. E a cena final é muito interessante, né? Tipo, me lembrou muito. Aliás, eu acho que o Walking Dead deve ter se inspirado nessa cena e na cena daquele filme O Extermínio, porque todos eles têm essa mesma, tipo, essa cena, né, que tá no hospital e aí quando ela acorda tá no meio do apocalipse zumbi. É interessante. Depois vocês reparem, procurem esse filme, né, essa cena final desse filme. O começo do filme, O Extermínio, acho que é de 2002. E o primeiro episódio de The Walking Dead, todos os 3 começam da mesma maneira. Tipo, tirando esse daqui que termina da mesma maneira, né. Eles têm essa mesma cena em comum, da pessoa saindo do hospital e aí tá o apocalipse zumbi. Então é isso, eu amei esse filme, gostei muito, acho que vou assistir a franquia toda, vou assistir o segundo depois e aí talvez eu faça um vídeo aí sobre ele, que eu também espero gostar também. Quero saber se vocês assistiram esse filme, me digam aí nos comentários. Quero saber se vocês gostaram também ou se foi só eu que gostei.